Helena do Mundo Steel Frame na obra. Hoje a gente está numa obra muito bacana. Vocês nem se estão escutando esse barulho. Mas a gente está fazendo um prédio de steel frame que vai servir para uma novela. Não posso falar para qual, tá bom? E o pessoal está testando, olha que legal. Trocar os cenários de madeira por cenário de aço. Eu vou começar a vir aqui toda semana para mostrar para vocês a evolução da obra. Olha só, por enquanto a gente está com todas as paredes em pés. E é um prédio, né, que tem 3 andares e o pé direito é triplo. Ele vai ter vários mezaninos interligando. Então vocês conseguem ver o quanto que as paredes são altas. Então, ó, pilares, vocês estão vendo? E esse aqui que vai ser o salão principal do prédio. Depois, se estiver pronto, vocês vão entender melhor o que que é. Então, ó, o interessante é que o prédio, vocês estão vendo, parte dele é enterrada, porque tem um sótão, tem uma parte de baixo. Então, por isso que ele ficou até super alto. A gente tem uns pilares de contraventamento, vocês estão vendo, que ajuda a estabilizar a parede alta e segurar por causa de carga de vento. Então, ó, só pra vocês verem. Aqui, ó, tá vendo? É a contraverga da porta. A gente tá numa porta, janela, eu não sei, vamos ver depois o que é. E aqui é só um fechamentinho pra poder fechar a porta. Não, não necessariamente... A treliça precisa ficar certinha acima da porta. Aí a gente tem o X, o David, os meninos tentando tirar a água da chuva ali, ó. Mas vai ficar uma obra bem bacana, vocês vão ver só. Ó, pessoal, agora então eu tô na estrutura, no banho, vocês estão vendo? Então, olha o detalhe dos reforços, né, com a chapinha, as conexões. É muito importante vocês seguirem isso, porque foi calculado. Se está indicando essa quantidade de parafuso, você tem que usar essa quantidade de parafuso. Não é frescura no embobeira do calculista, vocês estão vendo? Oi, pessoal, eu tô agora com o Buchicho. Ele é o líder de equipe que está comandando essa obra de steel frame muito bonita e bacana, que grandona que a gente está fazendo, né? O Buchicho, inclusive, fez a obra da Torre de TV, que tem aqui no canal, que eu mostrei o vídeo para vocês. Ele foi que montou aquele prédio grandão e agora ele está montando esse pra gente. Buchicho, conta como é que é o processo de montagem, como é que você monta a estrutura? A gente tem que pré-moldar toda a estrutura. Então você pré-monta toda a estrutura primeiro, no chão? Sim, aí depois reforçamos todas elas, treliças e painéis. Então você olha no projetinho o que, que tem reforço de fita, mais parafuso e você coloca. Sim, aí a gente deu umas, agora finalizamos todo o processo para poder verticalizar. Agora estamos na etapa de verticalização de todos os painéis. E agora... E aí você precisa das mãos francesas para verticalizar, né? Sim, com todas as mãos francesas. Para dar escora. Isso, aí agora vamos começar o processo de usar a treliça, finalizar os painéis para poder a gente concluir essa obra. E depois você bota primeiro toda a estrutura em pé para depois chapear? Sim, toda ela. Inclusive aí, o telhado? O telhado. E quando verticalizou, travou tudo, a gente chapeia externo, depois interno. Ah, então tá bom. E o telhado vocês botam que horas? Sim, o telhado a gente vai, mais 2 dias a gente vai iniciar o telhado para ter toda a estrutura coberta para poder fazer a parte interna. Ah, é verdade, porque tem que fechar o telhado só para fazer o interno, né? Sim. Então é tá bom. Ó, então semana que vem a gente tá voltando aqui, o Buchicho também vai estar com a gente. A gente vai ver o que que a obra andou, o que que a obra evoluiu. E vocês vão ver a diferença que faz.